agora é hora da grande final. Galera, vamos fazer barulho aí. Vamos receber os atletas. Quem vai ficar com o cinturão? Agora é a hora. Super final do GP. E aí vem ele para o corner vermelho. A equipe é a Black Mamba. Quem vai ficar com o cinturão do Prêmio Fight? A gente descobre agora ao vivo. Para o corner vermelho, é hora dele. Tauan Laia! Já se encontra aqui no nosso ringue. E aqui está ele. É hora de descobrir quem vai ficar com o cinturão. Prêmio Fight final do GP. Agora é hora. Aqui está ele no corner vermelho. Tauan Laia da equipe Black Mamba. Para desafiá-lo em busca do cinturão, vem aí no corner azul. A equipe é a Bravo Team. É hora dele. Ernesto Ato. E vem aí o desafiante, o segundo finalista, na verdade, né? Do Premium Fight Super 8 Muay Thai, Ernesto Ato, da Bravo Team, corner azul. Sou função, pra quem não tá ligado, me apresento. E as ruas represento. Dá licença aqui, de eu chegar nesse balanço. É quente, negrão, a ideia é que eu te lanço. Estilo original, de lembrando que amanhã, às 17 horas, no canal Camisa de Força Podcast, estaremos destrinchando tudo sobre o evento Premium Fight Super 8 Muay Thai, junto com Edu Eutanásia, Ed Dias da Extreme Fight, Djavan e eu, Fernando Luiz, do canal Último Round. Foto oficial aí, o Thiago Teixeira, multicampeão de Muay Thai, junto com os dois finalistas do evento Premium Fight Super 8 Muay Thai. Do último combate de noite, da noite. Quem vai ficar com o cinturão? É hora, categoria Muay Thai, final do GP. Tauan Laia versus Ernesto Ato. Luta prevista para 3 rounds. O árbitro central é o Douglas. É hora do combate. Vamos que vamos para a grande final do Premium Fight Super 8 Muay Thai. A final entre Ernesto Ato e Tauan Laia, Black Mamba versus Bravo Team. Estamos aqui começando a grande final do Premium Fight Super 8 Muay Thai GP 63500. Tauan Laia aí fazendo o seu ritual, né, selando as cordas. Estou aqui com Ale da D7 Produções. E vamos que vamos para esse show de Muay Thai aqui na Arena de Lutas. Premium Fight Super 8 Muay Thai.
E vai começar a grande final do Prêmio Fight Super 8 Muay Thai. Esse GP 63.500 que teve sua primeira fase lá em Campinas no dia 6 de novembro. E hoje temos dois atletas na grande final. Ernesto Ato, da Bravo Team, versus Tawan Laia, da Black Mamba. Um deles vai sair daqui como campeão, com cinturão e com passagem tudo pago para a Tailândia para treinar com o multicampeão de Muay Thai, Thiago Teixeira. Estamos aqui fazendo a transmissão direto da D7 Produções, junto com a Lê, que está cobrindo esse evento, fazendo todo o pay-per-view. Então, um abraço aí para o Alê e para todos. E quem quiser participar, quem quiser aparecer no nosso Instagram, marquem aí uma foto, arroba Alê D7 Produções e arroba canal Último Round. Vamos que vamos, vai dar início ao grande final. Começa a luta e o Ernesto já cai pra cima com tudo pra cima do Tawan Laia. O Ernesto tentando dar pressão aí pra cima do Tawan. Tomou uma mão. Tawan com a envergadura muito alta. Tentando retomar o controle da luta. Começou muito forte lá o Ernesto. Belo chute. Devolveu em dobro aí do Tawan. Escutei o estalo daqui, hein? Mais um chute livre, chute no braço, bica no braço do Tawan. Tawan usando bem a sua envergadura. Chute limpo. Belo combo ali do Tawan Laia. Tawan Laia já começou a sangrar de novo ali, acho que decorrente da primeira luta, né? Que ele tomou um corte ali na cabeça. Ernesto tentando um chute ali com mais efeito, né? Um chute mais em dois tempos. Uma luta também que pode ser decidida nos detalhes aí. Ver o atleta que chegou mais inteiro aí para a grande final. O grande final do Super 8 Muay Thai. Premium Fight Super 8 Muay Thai. Tawan deixou bem o cotovelo ali no Ernesto. O Ernesto devolve e responde com um chute ali na linha da perna, um low kick. Tentou dar pressão ali o Ernesto. Pegando de mão, encurtando, fazendo o Tawan andar para trás. Fim do primeiro round. Fim do primeiro round. Primeiro round bem movimentado, os atletas entrando bem. Tawan,
Está pegando por aqui no Prêmio Fight. Quem vai ficar com o cinturão? Já já a gente vai descobrir. Agradecendo aos patrocinadores também. O pessoal da Milord Taverna, muito obrigado. Ao Super 8 Muay Thai. Aos organizadores e promotores do evento. Ao CEO Ricardo Santana, muito obrigado. Ricardo Saldanha, muito obrigado. Ao Ivan Batista. Ao Márcio Ruggiero, muito obrigado também. Ao GM Paulo Nicolai. Aos promotores do evento Prêmio Fight. Quem fica com o cinturão, a gente descobre já já. Prêmio Fight. Vamos para o segundo round. Agora é a hora da verdade. A hora da verdade já começou como o segundo round, galera? Naquele modelo, hein? Tauan meteu ali um combo de um cruzado com low kicks. O Ernesto vai ter que andar, vai ter que andar. Vai ter que fazer o Tauan andar para trás aí com essa mão. Se ele quiser ganhar alguma coisa aí nessa luta. O Ernesto fazendo ali, acertando os golpes onde está cortado no Tauan. Tauan já começou a descer o sangue de novo, no machucado, né? Usando bem os chutes ali. Rápido separa a luta. Tá bom. A luta tá lá e cai, hein? Ernesto tentando jogar o Tauan ali para as cordas. O Tauan é muito inteligente, sabe jogar ali nas cordas, né? Moleque bem de firmeu, andando para trás. Tauan muito inteligente na luta. Ernesto, bela esquiva de chute. Tauan nas cordas de novo. Tentou um combo de mão agora, Ernesto. Fim do segundo round.
Tentou dar um chute ali, mais alto, Ernesto. Tá usando bem os chutes ali na bica, né? Usando bem muito o braço do Ernesto. O Ernesto tá meio passivo aí. O Tauan vai pontuando, vai levando vantagem na luta. Essa é a hora de tentar alguma coisa. Boa combinação aí do Tauan. Tauan travou bem a luta ali. Tauan já comemora aí o round. Tauan já comemorando a luta. Vai terminar, acaba a luta. Final de round. Vamos conhecer o grande campeão do GP 63500 do Prêmio Fight Super 8 Muay Thai. O vencedor é agora. Alô, Thiago, mostra pra galera o cinturão do Super 8 aí. Quem vai levar? Mostra aí, Thiagão. Quem vai levar o cinturão do Super 8? Mostra primeiro pra galera aí. Este é o cobiçado cinturão do Super 8 Muay Thai. E eu anuncio agora, final da GP, categoria Muay Thai. Quem fica com o cinturão do Prêmio Fight Super 8 foi o atleta Tauan Laia!
Taverna, muito obrigado. Da Milord's Taverna, muito obrigado. Agradecendo a galera que esteve em casa também através do nosso pay-per-view. O pessoal que esteve aqui no ginásio ao vivo, muito obrigado. Parabéns aos atletas, a todos os organizadores também. Ao nosso CEO, Ricardo Saldanha. Alô, Ivan, obrigado, Ricardinho. Deus abençoe. Valeu, pessoal. Prêmio Fight Super 8. Fiquem com Deus. Boa noite. E até a próxima. E temos aí o vencedor do Prêmio Fight Super 8, Muay Thai, Taon Laia, da Black Mamba. Grande vencedor do GB, que se iniciou lá no dia 6...